Tem tanto canal de prêmios por aí, que a gente está lançando o de É isso mesmo Milton, você entra no site supercanaldeprêmios.com.br Escolhe seu número da sorte e olha só quanto prêmios no próximo sorteio Uma L200 zerinho zerinho prontinha para você rodar E tem mais um, dois, três, quatro prêmios de cinco mil reais Pegue o celular e compre seu número agora Supercanaldeprêmios.com.br Prêmiosão é aqui é, meu amigo, o prêmiozão de verdade é que não perca tempo, faça como Milton Neves. Compre aqui, ó, do Super Pemo. Clica no link abaixo e quem sabe essa L200 e toda essa premiação não é sua mesmo, não é? Loja do Galo Savassi. Produtos oficiais do Atlético é na Loja do Galo Savassi. O DDD é 31 999 -500 -40. O DDD é 31 999 -500 -40, Devoto. Sejam todos muito bem-vindos ao Canal Vinegro. Me chamo André Repsol é estamos com mais um vídeo de bastidores do Galo. Mas antes, se você é novo por aqui, se inscreva. Afinal de contas, é um canal de... Conteúdo do Galo, falamos do Galo de manhã, de tarde, de noite, com muita informação e muito conteúdo dedicado a você. Vou pedir também nesse sabadão à tarde aquele like maroto. Deixa o like aqui e colabore por o crescimento do canal Vinegro, agora sem mais delongas. Bora para o vídeo? Bora lá, né? O Galo está falado pelo mundo gente Hulk Diego Costa Menin, sobre reforços 2002. Globo faz proposta ao Galo. Novo investimento bombástico no nosso galo, é rapaz. Vamos falar sobre isso tudo aqui com vocês. Muito tema interessante. Falei sábado, domingo de manhã, né? Muito tema interessante. E vamos para o primeiro tempo do dia. Galo percebido pelo mundo, rapaz. É meu amigo. Bom, o galo aí está bem percebido pelo mundo, segundo o próprio Rubens Temeni em entrevista ao pessoal do Fala Galo. Ele disse que teve alguns amigos da Colômbia, Portugal, entre outros países aí, que estão sempre Falando do Atlético, o Atlético já está sendo percebido lá fora. E isso, na minha opinião, se dá muito com a contratação de Hulk, com a contratação de Diego Costa, com a própria contratação de Nacho Alenda Fernandes. Fora que o Atlético ainda tem vários jogadores constantemente convocados para seleções. E acaba que esses outros países da América do Sul ficam sempre sabendo sobre o Atlético. Vamos lá: o Paraguai, Júnior Alonso, o Chile, o Vargas, a Venezuela, o Savarino. E por fim, Alan Steven Franco. Fora o Arana, que querendo ou não, já jogou no Velho Continente, foi campeão olímpico e está no Galo. Fora que lá na Europa, o próprio jornal Asa entrevistou o Diego Costa, e aí dá aquela sustância: Diego Costa, Hulk, o próprio Hulk recusou. Ir para o time português do Porto para vir para o Atlético. O Diego Costa optou em, reno... em vir para o Brasil em vez de fechar com algum pequeno time europeu a qual ele tinha propostas. Enfim, o Atlético muito bem encaminhado e muito bem falado pelo mundo. Isso dá engajamento, isso dá nome, isso dá Google. Sempre quando eu falar que dá Google, gente, é alguém digitando as coisas do Atlético. As empresas usam esses algoritmos para saber aonde que elas vão postar America, O América, onde que elas... Nossa, o goleiro bateu a bola assim, a bola que coquetei, foi para frente. Bom, enfim, essa é a notícia aí, o galo percebido pelo mundo. Bora para o próximo tema? Bora lá! É, meu irmão, urgente, Diego Costa e Hulk novidades. Bom, senhoras e senhores, acontece que Hulk e Diego Costa, Hulk e Diego Costa estão aptos para o jogo. Será muito mais uma opção, talvez, do departamento médico, em poupá-los, né, pro Hulk, por conta da mão, para não ter perigo, de desinchar mais. E o Diego Costa para mais ter mais tempo hábil de treino e fortalecimento muscular do que mesmo sem condições. Os dois estão em plenas condições, só não vão se o Cuca e o departamento médico fizerem essa opção para dar mais tempo, não que seja extremamente necessário, mas um tempo, algumas vezes curam e cicatrizam alguma coisa, não é mesmo? Vamos esperar aí, Diego Costa e Hulk contra o Cuiabá. Eu aguardo você aí. E vamos para o próximo tema. Bora lá! O meu amigo, vamos falar disso aqui agora, rapaz. Rede Globo faz nova proposta P o Galo. É isso mesmo que você escutou. Globo negocia só pay per view com mineiro e gaúcho. É, é, times devem perder cota. Bom, vocês sabem que o Atlético tem uma cota de 12 barra 13 milhões anuais da Rede Globo de televisão para passar o campeonato mineiro. Né? E aí, rapaz, a Globo não tem interesse. Eu vou explicar para vocês o porquê que a Globo não tem interesse de uma forma muito didática, tá? O que que acontece, senhoras e senhores? A Globo, ela percebeu isso, que eu conversei com algumas pessoas, inclusive uma que mexe muito com televisão, não trabalha na Globo, tra trabalha em uma outra grande emissora nacional, no caso eu vou falar aqui, não tem problema nenhum, é a Bandeirantes, e ele me explicou alguns fatos aí que vão, que traz lucidez para esse fato. E acontece o seguinte, o futebol em transmitir um jogo envolve muito gasto, muito muito gasto. Eles descobriram muito há um tempo atrás, transmitir de casa, né? É, não de casa mesmo em si, mas num estúdio da Globo, fechado lá na, em São Paulo no Rio de Janeiro, mas ir ao estádio, você tem que levar a câmera, nossa, é muita produção. E existe um custo elevado também, elevado também, Tá certo? para você poder pagar aos times. Esse é o primeiro ponto. Então você tem o custo dos times, que é bem elevado, e você tem o custo também aí no caso de transmissão. Até aí perfeito? Até aí perfeito. Ok. E aí, o que, que a Globo descobriu é, nessa crise toda? Que alguns tipos de programa, se ela colocar, eu vou dar um exemplo esdrúxulo, mas para você entender, sábado à à tarde, entre Atlético e Caldense, a galera vai estar tá vendo um botequinho, vai pôr no pay-per-view, o cara já tem o pay-per-view lá, vai pôr lá e tal, que tanto faz para ele. E ela percebeu que se ela pôr o SBT, olha SB, tá que bobagem, se ela, percebeu, ela percebeu que se ela pôr lá o, o Caldeirão do Hulk, né, o Domingão do Hulk, vai dar um ibope maior ou muito próximo Sendo jogos pequenos, não nos grandes jogos, evidentemente um Atlético inclusive cruzeiro, mas você tem dois no Campeonato Mineiro inteiro, né? Você, per, eles perceberam que a audiência é muito parecida, mas que o custo é muito elevado. Então eles estão preferindo, optando, é, fazendo essa opção. Então, resumindo, que eu dei uma complicada aqui que eu percebi. A Globo entendeu que se ela colocar um outro programa no horário do jogo, ela vai ter, nesses jogos pequenos, que são os jogos do Campeonato Estadual, ela vai ter mais ou menos a mesma audiência. Então, que não vale a pena o custo né que ela tem que é alto. Pra outras emissoras como SBT, Record, RedeTV, TV, Bandeirantes, vale muito a pena? Vale, por quê? Enquanto a Globo, nesse horário da tarde, tá marcando lá com o caldeirão, do, do, do caldeirão, não, do o Domingão do Hulk, é, 20 de BOP, é, os outros estão marcando 7, 6. E com o jogo de futebol, ela pode para 10. E aí ela cobra bem mais caro, mas ela também paga bem mais barato. Vídeo fracasso, que foi o campeonato carioca na Record. Então, assim, a Globo tá trabalhando inteligentemente, ela vai economizar aqui e tal. Então ela faz a proposta pro Atlético pelo Pay per -view, pelo campeonato nele pelo pay per -view. mas a proposta vai ser muito, mas muito menor do que já é pago. Bom, vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos. Eu vou estar sempre atualizando você por aqui. Bora pro próximo tema! É rapaz, reforços, Menin! 2022. Nós vamos escutar aí tudo que o Menin disse sobre reforços em 2022. Mas antes eu quero falar para você, meu cachorro latino, da Old rapaz. Um novo conceito em móveis planejados. Não perca tempo. Clique aqui no link do Instagram e conheça o Old Packer. Eu tenho certeza que você não irá se arrepender. Entrega no prazo, preço justo e muita qualidade. O Packer! Um novo conceito de imóveis planejados e Aquabit, o maior parque aquático de Minas Gerais, está a à sua disposição e ele é parceiro do Galo. Piscinas aquecidas, toboágua e muito mais para você. O aquabit está chegando. Não perca tempo, até 10 pessoas dividem a mesma cota. Vai perder essa oportunidade? Creio que não, né? Aquabit! Bom, galera, vamos falar sobre o que o Menin disse, tá certo? Sobre reforços em 2022, tá bom? O Menin, ele nos conta, ele, ele deu uma entrevista ao Fala Galo, ele disse: em 2021 a gente estava com uma série de problemas para pagar, referente a passado, dívidas e tal. Em 2022, a gente espera que a pandemia acabe. Retorne à bilheteria, já não tem mais dívida FIFA e assim dá para você fazer um orçamento muito maior. E aí, questionado sobre contratações, ele disse assim, gente. Dá pra contratar, né? Dá pra melhorar, não dá? Vai reforçar. E, cara, evidentemente que o Atlético vai reforçar o seu time de 2022. Evidentemente, vai haver saídas, vão jogadores que já não estão performando da mesma maneira. O Atlético já entendeu. Alguns reservas não conseguem nem de perto ter a qualidade do titular. Eu não estou falando... Nossa, o Santos fez um pênalti descarado no América aqui agora, gente. Mas foi assim, descarado. O cara do América ia fazer o gol, ele era o último jogador. e foi expulso. Pois é. Eu, eu, eu tô passando Nesse programa aqui, vendo o jogo do América ao mesmo tempo que eu tô fazendo. Então, o que que acontece? Mediante isso tudo, obviamente vai rolar contratações e boas contratações. Eu já ouvi algumas pessoas dizendo que ano que vem o Atlético vai se reforçar com o Diego Costas e Hulk. É dois, vai chegar mais dois caras do nível de Diego Costa e Hulk. Então, assim, o Atlético ano que vem vai ser uma potência do futebol mundial, não só do sul-americano. Preparem-se! Porque o Atlético está vindo com tudo aí. Bora para próximo e último tema? Bora lá! Tá na tela investimento mega milionário saindo do papel. Bom, o Atlético vai fazer um mega investimento milionário aí. E você já tem um pouco de conhecimento sobre isso. Né? Mas vou pôr o Rubens Menin para falar aqui, enquanto depois vou tecer o meu comentário. Bora lá! Vamos lá. A cidade do Galo, a obra começa esse ano ainda, a obra do retrofit, é, e, e a obra da Vila Olímpica ali, com supermercado. supermercado São duas Arcaio. coisas diferentes, hein? Sim, a, sim. A, a, é que eu a, tenho que aproveitar a, o senhor. A, a obra da, da Vila Olímpica, do centro treinamento da do, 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 do CT, vai da cidade do Galo, vai ser feita assim, é preciso, cada vez melhor, o melhor do Brasil fica melhor ainda. Tá, tem, vai ter uma notícia nova para vocês aí, que vocês também vão saber em breve, super bacana. Mas esse ano ainda, doutor, começa. Esse, esse ano, mas você não se acha que sim, esse ano. E em relação às obras lá da, da, lá da Vila Olímpica, que é o supermercado, e o prédio Luz, lá, que é mais dinheiro para o Atlético, também está indo muito bem. Graças a Deus tá Quem tem, quem está tomando conta disso está tá sendo feito com muita competência. Então, em breve aí vocês vão ver se acontecer. Esse é o galo, é cada vez mais coisa acontecendo. Bom, primeiro, ele, quando ele fala que vai vir novidade ali do, do, do CT, daquela coisa, deve ser o rates que em breve vai ser anunciado. Sobre o supermercado, eu já trouxe a notícia pra você. O Sérgio, o próprio Sérgio ele já disse que já tá praticamente selado, garantido aí, né? Tá faltando só por não contar. Agora, vocês escutaram do prédio? Gente, este prédio, o que, que vai ser ali? O Atlético vai tirar ali, assim que a Arena MRV ficar pronta, tá certo? Vai tirar a sede dali, transferir pra Arena MRV. Vai ser muito legal, que a diretoria vai estar tá sempre lá passando. Ou da visitação, o pessoal vai acabar passando por ali. E o Atlético vai vender aquele terreno para uma empresa, uma construtora, que deve ser da família Menin ou de pessoas próximas ali, onde vai ser erguido um grande prédio. E esse prédio vai dar de lucro, segundo o Rafael Menin, 50 milhões pro Atlético. Gente, não tem sentido nenhum você ter essa sede de Lourdes ali. O América fez 1x0, com pena. A que tá vindo pro Galo ano que vem. Ele mesmo. O Atlético... É... O Atlético não tem sentido nenhum ter aquela sede em Lourdes. Ah, mas é uma questão nostálgica, a gente tá ali desde sempre, que meu amigo. O que importa é o escudo do Clube Atlético Mineiro. O resto, a gente conversa depois. Não tem que se apegar à sede de Lourdes, se ali dá para fazer, um baita, uma ba um baita prédio, onde o Atlético vai ter um lucro de 50 milhões, vai conseguir transferir. E detalhe, desse lucro de 50 milhões, o Rafael Menin já deixou claro. Não vão pegar esses 50 milhões e vão colocar dentro do Atlético simplesmente. Eles vão pegar esses 50 milhões e vão reinvestir em terrenos, outras coisas pro Atlético. Então parte vai para pagar a conta e parte vai para vai mais é, patrimônio. Para o Atlético ter cada vez mais patrimônio e cada vez está fazendo mais grana. E esses caras, irmão, tem a visão empresarial além do nosso alcance. Esses caras olham e falam assim: ah, rapaz, vamos comprar aquele terreno ali. toda dando exemplo, tá, gente? Perto ali de Divinópolis, porque aquilo ali vai virar um mega investimento. Tá? Vamos comprar um terreno ali pelos lados do Olhos d'Águas que dá para fazer ali um grande centro, onde o Atlético vai ter time de basquete, onde o Atlético vai ter time de vôlei, onde o de vai ter futebol, salão, enfim. Tô dando exemplos aqui para os senhores, para os senhores entenderem aonde que a questão vai. Então, assim. O Atlético, meu irmão, não tem erro. O Atlético está num caminho glorioso e de muito, muito dinheiro. Então, aí, o Rubens Menin, esse mega investimento saindo do papel, eu acho que você do outro lado da tela gostou, porque eu, particularmente. Amei. Quero o seu comentário aqui, né? E quero falar também dela, né? Da Buck Beer, rapaz. A Buck Beer é uma cerveja do grupo Bruxos. uma cerveja prêmio. Então não perca tempo, compre a Buck Beer aí no um supermercado próximo a você. E detalhe: quer colocar a Buck Beer no seu estabelecimento comercial? Clica no link aqui da descrição e vem ser feliz e sabor da carne. Basta se basta experimentar, basta se apaixonar do sabor da carne é sensacional. Não perca tempo, Nos siga no Instagram, arroba sabor da carne, em breve a nossa nova loja tá vindo aí na Silva Lobo, hein? sabor da carne, senhoras e senhores, foi é um prazer imenso conversar com vocês, deixa o like, se inscreva mais tarde, vídeo como sempre, shorts, enfim, um beijo enorme no coração de vocês, fiquem com Deus, valeu, tchau, tamo junto, e fui!